Olá, bom dia, boa tarde, boa noite, meus amigos concurseiros de São João de Meriti. Eu sou a professora Joana Fernandes e vamos iniciar aqui mais uma aula de Estatuto dos Servidores Públicos de São João de Meriti. Você que vai fazer o concurso agora, né, do Magistério, da Educação de São João, seu lugar aqui comigo. A gente vai abordar aí alguns tópicos muito importantes que poderão ser pedidos aí na sua prova, tá bom? Pessoal, tá aqui para vocês a nossa aula. A gente vai falar um pouquinho, ó, só para você saber. Vamos falar das formas de provimento no cargo público. Vamos falar das regras do concurso público em São João. Vamos falar das formas de vacância, da exoneração, tá bom? Vamos falar desses temas que parece ser pouca coisa, mas é extremamente complexo e é muito pedido em prova. Então, fica aí comigo para a gente poder assistir essa aula. Só que antes da gente iniciar, eu tenho que mostrar para vocês os nossos materiais de questões comentadas em PDF para você que está se preparando para essa prova, ok? Você vem aqui no nosso site, expressoconcurso.com.br. Tá aqui, ó, logo na primeira página, ó, Concurso São João de Meriti. Apertou aqui, você vai ter acesso a uma série de PDFs. Esses PDFs são compostos por dezenas e centenas, né, de questões comentadas, totalmente direcionadas para os tópicos que estão no seu edital, para você poder estar se preparando para a sua prova, treinando questões, tá bom? Deixa eu mostrar para vocês aqui o nosso combo. Ó, nós temos um super combo. Nesse combo, o que que você vai ter acesso? Questões de lei orgânica, de estatuto do servidor, de regimento escolar e de fundamentos da educação. Esse material individualmente ficaria em R$ 87, mas comprando esse material no combo, você vai pagar apenas R$ 79,99, tá bom? Você vai estar tendo um super desconto aí adquirindo esse material em conjunto. Ah, professora, eu não quero esse material todo, eu preciso só de estatuto, só de lei orgânica. Não tem problema, a gente tem aqui individualmente para você, ó, lei orgânica, 70 questões comentadas, estatuto dos funcionários e regimento escolar, fundamentos da educação, tá? Temos aqui, ó, individualmente. Se você quiser, por exemplo, lei orgânica mais estatuto apenas, ó, temos também um combo aqui com desconto para você, tá? Você que vai fazer magistério, lei orgânica, estatuto, regimento e fundamentos da educação é para você, tá? Lei orgânica, estatuto dos funcionários é para todos os cargos, não somente para o magistério, mas para todos os cargos da educação vai ser pedido lei orgânica, estatuto, ok? Você que não vai fazer para professor, nós temos aqui, ó, uns materiais aqui para vocês que vai fazer para auxiliar administrativo, orientador social, assistente social, pedagogo, técnico jurídico ou psicólogo. Ó, nós temos para vocês, ó, Estatuto do Idoso, Lei Maria da Penha, Estatuto da Pessoa com Deficiência, e temos também um combo com essas três disciplinas, né, com esses três tópicos, as questões para você poder treinar. Também tendo um desconto aí, ó, de R$ 39, saindo por R$ 30, esses três materiais juntos para você, tá bom? Então, tanto você que vai fazer para cargo de professor, como você que vai fazer para outros cargos da educação, temos aqui vários materiais para te ajudar a treinar bastante questão. Professora, como é que é esse material? Nós temos aqui para você, ó, download. Aqui você, se você apertar, você vai ter uma amostra desse material, você vai poder ver um pedacinho do material, ver como é que esse material é, para você poder fazer a sua compra com segurança, tá? Sabendo o que que você está comprando e o quanto isso vai poder te ajudar, ok? Clicou em adquirir, você vai para a plataforma do Eduz, tá? Que é o nosso parceiro, você vai fazer aí o seu cadastro, vai estar fazendo o pagamento e esse material vai ser enviado no e-mail para você. Se você pagar, tá, no cartão ou no Pix, a liberação é quase imediata, tá? O pagamento ele cai rapidamente e você já recebe esse material por e-mail. Se você quiser pagar por boleto bancário, a partir do momento do pagamento, você vai ter que aguardar em torno de até 3 dias úteis para que esse boleto seja compensado e esse pagamento seja confirmado. Quando esse pagamento for confirmado, você recebe também esse material no seu e-mail, ok? Pessoal, tá dado então o recado aí dos nossos materiais. Vamos então para nossa aula, né? Vamos falar do estatuto, que é a disciplina que vai estar para você em todos os cargos da educação aí,
vai estar, estatuto está lá no edital e vai ser um dos tópicos pedidos na sua prova. Então, vamos estudar um pouquinho de estatuto. Como eu já falei na primeira aula, né, que você precisa saber, nós não vamos estudar estatuto na sua totalidade, tá? Nós vamos estudar apenas algumas partes do estatuto que costumam ser mais pedidas em prova. Então, direto ao ponto, a gente vai naqueles pontos mais importantes. Professor, o que que eu faço com o restante do estatuto? Você lê, dá uma lida, né, para você não ficar totalmente desinformado. Mas o foco é nesses tópicos que eu estou trazendo aqui na aula. Se você focar nisso aqui, é muito provável que você já acerte qualquer questão de estatuto que esteja lá, tá bom? Outra coisa também, eu não estou seguindo uma sequência de artigos, tá? Artigo 1, 2, 3, 4, não. Eu estou indo por tópicos. Então, você de repente vai ver no artigo 9, aí de repente embaixo você vai ver no artigo 30, aí depois você vai ver no artigo 50. O que eu fiz? Eu organizei as aulas por tópicos e não por sequência de artigos, tá? Lembrando que o Estatuto dos Servidores de São João é uma lei, né? De 1982, ela passou por diversas alterações, eu falei isso aqui na primeira aula, virou uma salada mista, virou uma bagunça. Então, eu tentei arrumar essa bagunça separando por tópicos aquelas coisas que são importantes, aqueles artigos que são importantes a gente poder... para a gente visualizar aqui na nossa aula, tá bom? Então, não estranhe que a gente vai estar no artigo, não vai ter sequência, ok? Vamos lá. Vamos, então, para a nossa aula 2, a gente vai começar falando sobre as formas de provimento, né, no cargo público, né? Como são as maneiras pelas quais pessoas comuns, cidadãos comuns, como nós, né, passamos a integrar, a fazer parte da administração pública. Né, passamos a estar dentro da administração pública. Vamos prover um cargo dentro da administração pública. Existem várias formas de isso acontecer, né? E aí, aqui no Estatuto, vai trazer uma regra dessas formas para que você tenha uma ideia. Isso cai muito em prova, tá? Isso, se você nunca estudou desse Estatuto para concurso nenhum, tem um foco especial, porque isso aqui é muito pedido. Você que já estuda o Estatuto para outras provas, vai ver que não tem muita novidade, mas precisa estudar, ok? Vamos lá. São formas aí de provimento. A nomeação, né? A nomeação. Deixa eu botar aqui. A nomeação, tá? O que é a nomeação? Você faz um concurso público e aí o prefeito vai lá, convoca, né, os aprovados dentro das vagas. Aquela convocação lá para você se apresentar, né, na administração é uma nomeação. Você está sendo nomeado para um cargo, né? É a nomeação. Pode acontecer depois de um concurso público e a nomeação também pode acontecer por cargo em comissão, né, que a gente já falou que é de livre nomeação e exoneração, tá? A pessoa, ela é convidada pelo prefeito a integrar a administração num cargo especial, e aí ela não precisa do concurso público para isso, tá? Mas também ela não vai ter estabilidade, enfim, a gente vai falar mais sobre isso futuramente, ok? Então, a nomeação é uma das formas de provimento, e ela é considerada a única forma de provimento, gente, não que só, isso aqui eu só vou botar por observação, tá? É a única forma de provimento originário. É a única forma de provimento originária. Por quê? Porque ela coloca dentro da administração alguém que não faz parte da administração. É originária, ok? Temos as outras formas de provimento que são consideradas derivadas, porque são pessoas que já estão dentro da administração, já tiveram vínculo com a administração e vão mudando a sua situação funcional dentro da própria administração, tá? Vamos lá, temos a promoção. A promoção é aquela mudança de nível, né? Você vai mudando de nível, você vai mudando de posição dentro da administração, tá? Vai de um cargo de menor inicial para um cargo mais avançado dentro da carreira, tá? É chamada de promoção, ok? Aqui eu botei apagadinho, mas botei para você ver isso aqui, ó, que é a transferência, tá? Tá lá no seu estatuto apagado. Se você está estudando com o estatuto atualizado, transferência está apagado. Por quê? Porque foi revogado. Isso não existe mais. Isso foi declarado inconstitucional pelo STF. Tá? Isso já não se aplica.
Agora, o acesso que está aqui, ó, tá vendo o acesso? Continua valendo no texto da lei, mas também não se aplica mais, tá? Hoje o acesso também é considerado inconstitucional. Tá? O acesso também é considerado inconstitucional. Por quê? O que era o acesso? Né? Era você, dentro do seu quadro funcional, por exemplo, na educação, você, de repente, acessar cargos de carreira, de outras carreiras dentro da educação, de níveis mais elevados. Tá? Por exemplo, tinha... A pessoa entrou como professor, aí de repente ela vai acessar um cargo lá dentro da administração, um cargo de carreira, tá? Não tô falando de cargo em comissão não é o caso aqui. Tô falando de você ingressar na carreira mesmo efetiva de outros cargos dentro do seu quadro funcional, né? Mas de maior complexidade, quadros mais elevados. Isso não se aplica mais, isso foi considerado inconstitucional, tá bom? Mas está na lei, então se a questão vier pedindo de acordo com o estatuto, acesso vale, tá? Mas se a questão não colocar de acordo com o estatuto, aí você não considera o acesso como uma forma de provimento, tá? A readmissão está aqui apagadinho porque também já não se aplica, nem vou falar sobre ela para a gente não embolar a cabeça, tá bom? Aí temos a reintegração, a reversão e o aproveitamento, né? A reintegração é quando um funcionário foi demitido por uma decisão administrativa, enfim, sofreu um processo, enfim, ele foi desligado da administração pública. E aí depois ele prova lá a inocência e aí ele é reintegrado, ele é recolocado naquele cargo do qual ele foi desligado. Daqui a pouco eu vou falar mais sobre isso, tá? A reversão é quando alguém foi aposentado por invalidez, tá? E aí você sabe que mesmo a pessoa sendo aposentada por invalidez, né, até que ela complete a idade que ela precisaria ter de fato para se aposentar, ela vai ter que eventualmente estar se apresentando para novas inspeções médicas, né? Aí é a administração que vai determinar em quanto tempo ela vai precisar tá passando por novas inspeções médicas para saber se ela continua inválida, né? Se ela continua sem condições de exercer nenhum tipo de cargo dentro da administração. Se numa dessas inspeções ocorrer da pessoa ser considerada apta a exercer alguma nova função na administração, a aposentadoria dela é revertida, tá? É reversão. Ela desaposenta, né? Ela volta ao exercício de um cargo dentro da administração, tá bom? E temos o aproveitamento, que é quando o funcionário é colocado em disponibilidade, ou seja, por alguma eventualidade, vamos supor que você trabalha numa escola em São João, né? Aí, Deus me livre, né? Mas sei lá, a escola pega fogo, né? Aí você ficou sem seu posto de trabalho. E por um acaso, tá? Por um acaso, isso não acontece na prática, tá, gente? Mas vamos falar na teoria? Por um acaso, não precisa de professor em São João, tá tudo completinho. Lá na parte também da administração, ninguém precisa de nada, tá tudo certinho no quadro. Não tem onde colocar você, tá? A administração não tem onde te colocar. Aí te coloca em disponibilidade, ou seja, você vai ficar em casa, vai receber um salário proporcional ao tempo que você tiver aqui de serviço, ou seja, vai reduzir, nem tudo é bom, né, gente? Você não vai ganhar para ficar em casa. Vai ganhar seu salário cheio, vai ganhar um salário reduzido e vai aguardar um período até que a administração consiga te aproveitar em algum outro cargo ou é o tempo, de repente, de te colocar numa nova escola ou até de reconstruir a sua escola, né, que pegou fogo. Então, é disponibilidade quando você retorna para a administração, quando você é recolocado na ativa, é chamado de aproveitamento, tá bom? Isso na prática quase nunca acontece. Eu não lembro de ter visto um caso desse, mas eu estou só falando hipoteticamente para você poder entender o que a lei está dizendo, ok? O que você não pode, tá, confundir, tá? Você não pode confundir é isso aqui, ó. Essas três palavrinhas aqui que as bancas adoram fazer confusão, tá? As bancas adoram confundir você com essas três palavrinhas e você não pode fazer confusão entre elas. Vamos lá. Reintegração. Vai decorrer de decisão judicial ou administrativa.
do funcionário no serviço público com ressarcimento dos vencimentos e vantagens ligadas ao cargo, tá? Essa parte aqui da lei foi muito, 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 muito mal formulada. Eu botei do jeito que está aí na lei, tá? Mas eu acho que o que eles quiseram dizer é aquilo que eu disse. A pessoa teve um desligamento da administração pública, foi demitida, e aí uma decisão judicial vai fazer com que ela retorne, com que aquela demissão seja invalidada, ou que ela prove a inocência, ela é recolocada, tá? Ela é reintegrada. E aí o que acontece? Todo aquele salário que ela deixou de ganhar, aquele período, tipo que ela ficou um ano afastada. Ela ficou um ano sem salário, ela ficou um ano sem as vantagens que ela teria direito. Então, se ela for reintegrada, aquele ano vai ter que ser pago, né? A administração vai ter que ressarcir ela de tudo que ela deixou de receber naquele período de desligamento, tá? A reversão tá aqui no artigo 36, ó. É o reingresso do aposentado no serviço público municipal, tá? Após verificação em processo de que não subsistem os motivos determinantes da aposentadoria. E é também aqui, ó, gente, ó, tô botando do jeito que tá na lei, tá? Essa lei tem vários errinhos, assim, aquilo que eu falei, virou uma bagunça esse estatuto, tá? E o retorno seja considerado de interesse da administração. Aquilo que eu falei sobre o aposentado por invalidez, que de repente ele consegue se recuperar pelo menos em parte daquela causa, né, da sua aposentadoria, e aí a aposentadoria dele é revertida, né? Ele é desaposentado e ele volta a exercer algum cargo na administração, tá? Temos a readaptação, que é a readaptação, olha, tá no artigo 49 a readaptação. É a investidura em cargo ou função mais compatível com a capacidade do funcionário e dependerá sempre de exame médico, tá? Um professor, por exemplo, desenvolve aí, a gente tem tido muitos casos, tá? Desenvolve um transtorno psiquiátrico, né? E ele não tem mais condições de lidar com criança, ele passa a ser até uma ameaça, né? No dia a dia com uma criança, porque ele tá com a psique dele totalmente prejudicada, tomando remédio de tarja preta, já ficou afastado e não se recuperou, enfim. Ele não tem mais condições de trabalhar com criança ou de trabalhar em determinada função. Mas ele tem condição, por exemplo, de exercer um cargo administrativo, né? Ele tem condição, por exemplo, de exercer uma outra função. Então, nesse caso, ele é readaptado, ele é colocado numa nova função dentro da escola ou dentro da administração pública, ok? Eu tenho, por exemplo, o caso de colegas que eu conheço readaptadas com problemas na coluna, problema sério de coluna, não pode estar se abaixando, não pode ficar um longo período em pé, não pode ficar subindo e descendo rampa, escada, readaptada. Não pode, por isso ela não pode mais entrar em sala de aula, não pode mais lidar com criança, porque não pode se abaixar, não pode. Então, nesse caso, vai trabalhar numa função. Aí vem todas as especificações. Ela, no caso, só pode trabalhar no térreo. O que ela pode fazer e o que ela não pode. E dentro disso, a escola vai arrumar lá uma função para ela poder estar ajudando no dia a dia da escola de alguma forma, tá bom? Isso é a readaptação. Não confunda essas três, reintegração, reversão e readaptação. As bancas adoram trazer a readaptação e te dizer que isso é uma reintegração, que isso é uma reversão. Ou trazer uma reintegração e dizer que é uma reversão. Então, entenda o que é cada uma delas, porque isso já vai te garantir não errar questões na sua prova, tá? O ingresso no cargo público, né? Lá nas formas de provimento, de nomeação, provimento de um cargo efetivo, vai ser por meio de concurso público. Lá no artigo 58, nós temos lá as regras do concurso público. Primeiro, tá? A primeira regra sobre concurso público, que é obrigatória a permanência no cargo por 5 anos. Por que isso aqui que eu fui colocando? Olha só. No estatuto original diz, bota um limite lá de idade, né? Até tantos anos a pessoa pode fazer concurso para São João, depois de tantos anos ela não pode mais ingressar no cargo. Isso já não existe, esse limite de idade, tá? O que existe é que, caso ela ingresse no serviço público, ela tem que ter condições de permanecer no cargo por 5 anos, pelo menos.
No que isso se aplica? Gente, nós sabemos que existe um tipo de aposentadoria, a gente vai trabalhar esse tipo de aposentadoria mais à frente, que é chamada aposentadoria compulsória. Que quando um servidor atinge uma certa idade, independente da vontade dele, ele vai ter que se aposentar. A gente chama no, dentro da administração de expulsória, né? Como se ele fosse expulso. Chega, tá velho demais para ficar aqui, né? A aposentadoria compulsória hoje no Brasil é 75 anos de idade. Então, teoricamente, com base nisso aqui, a gente poderia dizer que a pessoa pode ingressar até 70 anos, certo? Por quê? Até 70 anos, se ela ingressar, ela consegue ficar até os 75. Ela consegue ficar 5 anos. Mas se ela tiver 71 anos, 72 anos, ela não vai poder ficar 5 anos. Então, isso acaba estabelecendo um certo limite de idade. Mas o que você tem que levar para a tua prova é que a pessoa tem que permanecer por 5 anos no cargo, tá bom? A validade do concurso será de 2 anos, tá? De até 2 anos, tá? Não precisa ser 2 anos fechado, pode ser menos, tá? Não pode ser mais. Prorrogáveis, aí no caso, no Estatuto de São João, vem falando que é prorrogáveis pelo prefeito. O prefeito pode prorrogar. Não estabelece um limite de quanto isso pode ser prorrogado ou não, tá? O provimento no cargo, ele é assegurado no máximo em 90 dias da vaga. Isso quer dizer o seguinte, você fez o concurso para professor de São João. Você está lá na lista de espera, você é o primeiro na lista de espera. Aí ficou vago lá um cargo de professor. A gente já vai falar das formas de vacância, tá? Abriu lá um cargo de professor dentro da sua área, né, que você está habilitado para exercer e fez o concurso. A administração de São João, ela tem 90 dias para te nomear, para você poder ocupar aquele cargo, tá? Então, quando houver a vaga, a administração tem 90 dias para prover essa vaga com as pessoas que realizaram o concurso público, tá? Na prática, isso acontece? Não sei. Se você já é de São João de Meriti, se você já conhece melhor essa administração, coloca para a gente aqui nos comentários, tá? Vamos lá? Vamos falar rapidinho das formas de vacância para a gente poder encerrar, porque a aula tá ficando, né? Tá ficando. É densa, né? É muito conteúdo. Mas é aquilo que eu falei. Não é nada de outro mundo e cai muito. Então a gente precisa trabalhar, tá? Formas de vacância. O que é a forma de vacância? É coisas que vão fazer com que um cargo público fique vago, né? Fique desocupado. O cargo tá aqui, tem alguém ocupando. De repente, essa pessoa, pum, saiu. O cargo ficou aqui esperando uma nova pessoa ocupá-lo, tá? Quais são as formas de vacância quando um cargo público ele fica vago, ele fica aberto, tá? Para receber um novo integrante na administração. Em caso de demissão, tá? Se a pessoa for demitida, né? Houve uma demissão. O cargo que essa pessoa ocupava vai passar a estar disponível para uma nova pessoa ocupar, ok? Aí, gente, olha só, o estatuto traz a transferência ainda como válida aqui na forma de vacância, mas a gente já sabe que na prática isso não vai se aplicar, porque se ela não é, gente, aqui, ó, se ela não é mais uma forma de provimento, ela também não é mais uma forma de vacância, tá? Não existe mais essa prática dentro da administração porque é considerado inconstitucional. Mas na letra de lei tá lá a transferência ainda como uma forma de vacância. Temos a aposentadoria, tá? A aposentadoria, a pessoa se aposentou, logo o cargo que ela ocupava passa a estar disponível para que um novo servidor ocupe, ok? Temos o acesso, que eu já falei para vocês também, que já não se aplica porque é inconstitucional, mas está na letra da lei, então a gente tem que falar. Posse em outro cargo inacumulável, nós sabemos aí, a gente vai falar um pouquinho depois sobre a acumulação de cargo público, você vai ver que existem regras que vão estipular que. Em regra, né? Em regra, não se pode acumular cargos públicos. Mas existem algumas exceções. Por exemplo, dois cargos de professor, né? Ou um cargo de professor e um cargo técnico e científico, né? Ou dois cargos de profissionais da saúde. Nós temos umas regrinhas. Mas se a pessoa, por exemplo, é professor do município de São João, e aí ela é aprovada num concurso para trabalhar como técnica judiciária. Enfim, não é um cargo técnico científico, foi um cargo genérico de nível médio que ela fez e ela quer tomar posse lá. A partir do momento que ela toma posse lá, o cargo dela de professor aqui em São João, né, fica liberado, fica vago, tá? Ela deixa de ocupar esse cargo.
A promoção, a pessoa sai de um cargo para o outro, então o cargo que ela estava fica livre, ok? A exoneração, nós vamos falar já já da exoneração, tá? Então deixa em aberto que eu vou falar para vocês. E é claro, falecimento, o servidor morreu, né? O cargo que ele estava logo não estará mais ocupado, então vai ser nomeado um novo servidor, uma nova, né? Um novo cidadão para o exercício desse cargo, ok? Então essas são as formas de vacância que caem bastante em prova, você tem que guardar isso daí, tá? Para finalizar, gente, vamos falar da exoneração. O que que eu quero que você entenda, por favor, tá? Que exoneração não é demissão. Ah, professor, isso eu já sabia. Mas por que que não é, né? Porque a demissão, tá? A demissão é uma punição. É um rompimento traumático entre a administração e o servidor, tá? A demissão ela vai se dar por um processo administrativo, ou se a pessoa for condenada por um crime e esse crime importar em perda de cargo, tá? Então existem questões traumáticas, é tipo um rompimento traumático, sabe? Um rompimento abrupto, onde só uma das partes quer romper, a outra não quer, sabe? Uma coisa bem. Então, isso é uma demissão, tá? É uma punição, uma penalidade, ok? Já a exoneração, não, tá? A exoneração não é uma punição. A exoneração se dá de forma amigável, cordial. E pode se dar dos dois lados. Tanto a administração pode exonerar, como o próprio servidor pode se exonerar, pedir a sua exoneração. Por exemplo, se você trabalha em São João de Meriti e de repente você passa no concurso em outro estado e decide ir embora, você não vai pedir sua demissão, você vai pedir sua exoneração, tá? Você vai pedir o seu desligamento amigável da administração de São João. Então, essa exoneração, ela vai ocorrer de qual forma? Primeiro, a pedido, pelo que eu falei, a pessoa passou no outro concurso, ela, enfim, não quer mais trabalhar na administração, ela chega lá e pede exoneração, e ela vai ser exonerada, tá? Vai ser desligada. Quando não satisfeitas as condições do estágio probatório, a gente vai falar do estágio probatório na próxima aula, tá? Então, a pessoa, durante, quando você entrar em São João, você já ainda não é estável, você vai passar por um período de experiência, onde você vai ser avaliado. Caso você não seja, a sua avaliação acabe culminando, né, na conclusão de que você não serve para o cargo, de que você não tem aptidão para o cargo, que você não atende às condições para o exercício do cargo, você é exonerado, tá? Ó, legal, pano não dá, vamos de boa. Mas você não está sendo punido. Você só está sendo desligado por não conseguir atender às atribuições, tá? E ela pode se dar de ofício. O que é de ofício? É a administração fazendo unilateralmente, por vontade dela. Quando se tratar de cargo em comissão, a gente não falou aqui que o cargo de comissão, que é aquele cargo especial, ele é de livre nomeação e de livre exoneração, ou seja, o prefeito pode te colocar hoje e te tirar amanhã. Ele não precisa te dar satisfação disso, tá? Ele pode nomear você hoje, amanhã ele se arrepende e te exonera, tá bom? Então, em cargo de comissão, isso se dá de uma forma bem fluida, ok? Quando o funcionário não entrar no exercício, no prazo legal. Então, você vai tomar posse, a gente vai falar sobre isso na próxima aula. Você foi nomeado, você toma posse, depois você entra em exercício. Essa é a regra. Se entre a posse e o exercício você não entrar em atividade, você é exonerado. Vou botar aqui para você, ó. Olha como é que vai ser a sua caminhada. Você vai ser nomeado depois de você ser aprovado no concurso público, tá bom? Vai ocorrer a sua nomeação. Que é lindo, maravilhoso você ver o seu nome no diário oficial, tá? Depois da nomeação, você vai ter um prazo estipulado pela administração para tomar posse. Você vai lá e toma posse, leva os documentos, assina, papá. Depois da posse, você vai ter um prazo para entrar em exercício. Espera aí que a caneta aqui deu. Caneta aqui rebelou-se, espera aí. Você vai ter um prazo lá para entrar em. Deixa eu botar aqui. Em exercício. O que é entrar em exercício? Você vai ter um prazozinho para entrar em exercício, que basicamente é
começar a trabalhar, se apresentar no seu posto de trabalho e começar o seu trabalho. Se entre, deixa eu botar uma outra cor aqui, se entre a posse e o exercício, você tomou posse, mas não foi lá no prazo para começar o trabalho, nesse caso, se você não entrou em exercício, você vai ser exonerado. Ok? Então, depois da posse, você tem um prazo para começar a trabalhar. Para se apresentar na escola, conversar com o diretor. Professor, exercício é assim, tá? A gente se apresenta na escola. Você vai na secretaria lá de educação, onde vai ser feita a sua posse. Aí, eu não sei como é que funciona em São João. Aqui no Rio é assim. Depois que você vai na secretaria, tomou posse, você é enviado para a coordenadoria regional de educação da qual você fez concurso. Aqui no Rio são 10. Para escolher a escola que você vai trabalhar. Aí você vai na coordenadoria, tudo isso é posse ainda. Lá você escolhe a escola. E aí você é designado para aquela escola. Você recebe um documento para apresentar na escola. Esse documento te apresentando como novo professor dessa escola. E aí você vai ter um prazo para ir até essa escola com esse documento e se apresentar e começar a trabalhar. Né? Você vai apresentar a diretora da escola e aí ela vai, né, destrinchar com você lá qual vai ser a sua função, qual é a turma que você vai dar aula, enfim. Né? Você vai se resolver lá. É a partir desse momento que você começa a ter direito aos vencimentos. Eu entrei em exercício no mesmo dia. Eu tomei posse, fui para a coordenadoria, né, a sexta CRE aqui do Rio, que é a qual eu sou vinculada, escolhi escola, né, e já fui direto até a escola e já me apresentei e no dia seguinte já estava trabalhando. Porque eu queria money, né, queria salário. Então, quanto mais eu demorasse a começar a trabalhar, mais... menos eu ia receber, eu ia demorar mais até o meu salário. Só que existe um prazo para isso. Eu poderia ter tomado posse, por exemplo, e ter tirado uns dias para resolver, para me organizar antes de começar a trabalhar. Eu teria uns dias. A gente vai falar sobre isso quando falar de posse e exercício, tá? Desses prazos. Só que vamos supor que eu tomei posse, mas por alguma razão eu resolvi que não quero entrar, não quero mais. Ah, não vou não. Ah, não gostei da escola, não gostei, não quero não. Deixasse isso para lá. Quando acabasse esse prazo para eu entrar em exercício, o prefeito ia lá fazer a minha exoneração. Ia sair a minha exoneração lá no diário, pronto, fui desligada, tá bom? Então, esse é mais um dos casos aí de exoneração de ofício, quando a administração vai e desliga determinado servidor, ok? Pessoal, então a gente para por aqui. Se você gostou dessa aula, vou pedir para você se inscrever no nosso canal, ativa o sininho para receber as novas aulas, a gente vai ter ainda mais algumas aulas de estatuto, sempre assim, bem... trazendo os pontos mais importantes para você. Segue a gente lá no Instagram, @expresso_concurso ou @profjoanafernandes, onde eu vou estar aqui compartilhando dicas aí de preparação para o magistério, de vida de professor, tirando dúvidas, tá bom? E aqui também você vai estar sendo atualizado aí de todos os concursos que estão saindo aí, principalmente no nosso foco maior no estado do Rio de Janeiro, mas a gente acaba às vezes abordando até mesmo concurso de outros estados, tá bom? Então segue a gente lá no nosso Instagram. Deixe o seu like, porque isso nos ajuda bastante, tá bom? Ó, e claro, se quiser fazer questões, estamos aqui, ó. Nosso combo de questões comentadas, estatuto, trazendo aí todos os tópicos para você estar bem preparado para a sua prova, tá bom? Ó, um beijo, fica com Deus e não se esqueça dessa grande verdade na qual eu acredito bastante. Estuda que a vida muda. Tchau, tchau.